No debate promovido em São Paulo por uma revista de circulação nacional, o ministro da Fazenda defendeu mais uma vez a aprovação do texto que tramita no Congresso Nacional. Henrique Meirelles disse que o momento de o país fazer uma reforma previdenciária é agora, o que vai garantir a sustentabilidade do sistema, assegurar que as pessoas vão receber a aposentadoria e trazer impactos positivos para a economia do país. Temos trabalhado nisso intensamente durante já vários meses, fizemos reuniões com um grupo de parlamentares, 50, 60, 80 reuniões durando aí 5, 6 horas. E acredito que tenho relativa segurança de que hoje está entendido de que o Brasil, de fato, precisa reformar a sua economia para crescer, gerar empregos. Já este ano, a inflação continuar a cair e a taxa de juros continuar a cair. Nas contas do governo, os ajustes feitos pelo Congresso Nacional em cima da proposta original enviada pelo governo preservam cerca de 75% da economia inicialmente prevista. Isso vai representar cerca de 600 bilhões de reais de economia aos cofres públicos em 10 anos. Entre os ajustes feitos no Congresso Nacional, a definição de uma idade mínima de 65 anos para os homens e 62 anos para as mulheres para o acesso à aposentadoria, com um mínimo de 25 anos de contribuição nos dois casos. O texto também prevê agora um período de transição de cerca de 20 anos e condições especiais de aposentadoria em alguns casos, como para os trabalhadores rurais. O secretário da Previdência do Ministério da Fazenda afirmou que as alterações feitas na Câmara preservam e beneficiam as camadas menos favorecidas da sociedade. A mera expectativa da aprovação de uma reforma da Previdência melhora indicadores econômicos. E aí a moeda nacional se valoriza, a perspectiva de inflação, a expectativa de inflação cai, de desemprego cai, de crescimento econômico cai, juros caem. Isso acaba virando um ambiente mais propício à geração de empregos, que é o principal. E fica gerando também um ambiente mais propício a uma inflação mais baixa. E aí, em função disso, a própria manutenção do poder de compra das pessoas aumenta. Para esse especialista do IBGE, que também participou do debate, a reforma é uma necessidade e se justifica porque o perfil da população brasileira está mudando. A Previdência foi montada, começou lá na década de 20, foi avançando e tal, numa época que as condições demográficas eram completamente diferentes, né? Então, assim, com as mudanças que já aconteceram e com as mudanças que vão acontecer, que estão contratadas, porque, assim, não tem possibilidade de não ter envelhecimento. O envelhecimento é inevitável. O que se discute é se vai envelhecer muito, pouco, mas que vai ter envelhecimento, vai. E a Previdência, evidentemente, tem que se adaptar a essa nova realidade demográfica.